Olá família, e cá estamos para o quinto vídeo do nosso desafio. Hoje vamos perguntar, hoje eu quero começar com uma pergunta, quero te perguntar assim, Amanda, qual é o sonho do teu marido? Tipo, qual é o maior sonho do teu marido? Hoje nós vamos falar da importância da comunicação no casamento, no relacionamento, porque eu penso que, tipo, a coisa fundamental. A coisa fundamental para se começar com um casamento blindado, um casamento inteligente, é o diálogo. O casal que não conversa, o casal que não tem comunicação, o casal que não tem conexão, é aquele casal tipo vivem só juntos, só dividem o mesmo teto, a mesma cama, mas não dividem os sonhos, não dividem as ambições. Os desejos, tipo, tá cada um na sua. Então é sobre isso que nós vamos refletir hoje aqui no nosso espaço. A importância da comunicação no casamento, mano, eu penso assim, o casal que não conversa, o casal que não comunica, que não tem essa conexão, é aquele casal que não se conhece. É aquele casal que, tipo, são dois estranhos a compartilharem a mesma cama e o mesmo teto. É muito, mas muito importante, manas, que nós, o casal, converse naqueles momentos mais calmos, até mesmo depois. Até aquele momento, cada casal é cada casal, né? Mas tem mesmo aquele momento que o casal deve compartilhar. Nós aqui já partilhamos aqui num dos vídeos com vocês, eu e meu marido, que quando nós decidimos mesmo que queremos ficar juntos, e isso é sério, eu quero caminhar contigo, eu quero que você seja o meu parceiro, a minha parceira de vida. Nós fizemos uma terapia e aquilo foi muito, mas muito bom para nós, manas. É, tipo, eu tirei tudo, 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 todo o passado, falei de tudo. É tudo, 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 tudo que vocês possam imaginar. Os relacionamentos passados, expliquei tudo. Meu marido também falou tudo comigo. Falamos os nossos traumas de infância, tudo. E dali choramos juntos, sorrimos juntos. Falamos que queremos começar juntos. Dissemos que não é aquilo que nós queríamos para os nossos futuros filhos. Que vamos recomeçar, vamos construir de hoje. Aquele passado ficou atrás, tanto o meu, tanto dele, e daquele dia começamos uma nova história, nós dois juntos. Que não importasse aquilo que ficou lá fora, aquilo que ficou lá no passado, que não importa mais. Que de hoje em diante o que importa é que a gente vai construir hoje. Mana, eu vou dizer, é algo assim muito abençoado, muito. Se é algo que eu, tipo, aconselho os casais fazerem. É terapia, é conversar, mas não guarda mágoa, não guarda coisas para depois. É tipo, se vem, tipo, alguém no meu marido e diz, olha, fui ex-namorado da tua esposa, tipo, meu marido vai ficar, porque ele sabe de tudo da minha história, sabe de tudo, e eu falei tudo, coisas até que eu fiquei assim, ah, mas falo, não falo, falei. E depois a pessoa até fica leve, tanto eu como ele. E começamos a caminhar, fazer a nossa história juntos. E hoje estamos aqui. Mas a comunicação é algo assim muito importante para o casamento. Porque é na comunicação que você vai ver os fracassos do teu marido, os traumas do teu marido. Porque quando vocês têm esta comunicação, você até às vezes em um ambiente que você sabe que nem proporcional para ele, você já vai saber o que fazer. Por quê? Porque você conhece a pessoa. E nós só conhecemos alguém quando a gente conversa com a pessoa, né? Claro que vamos conhecer melhor consoante o tempo, porque o diálogo é a base, e nós, consoante o tempo, vamos conhecendo mais, vamos vendo as atitudes dessa pessoa e vamos conhecer mais a pessoa. Mas o diálogo é a base, é fundamental. Um casal que tem
O diálogo como base é um casal blindado. É aquele que olha, vê o outro tá fazendo algo de errado e diz assim: Fulana, senta aqui, olha, tu estás assim, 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 eu não gostei disso. Aí é meu marido, eu fiz isso, mas eu não fiz por mal, fiz por aquilo, aquilo, aquilo. Olha, Fulano, está acontecendo isso. Nenhum mal consegue, tipo, chegar a um casal que conversa. Você até pode até chegar, pessoas dizer, olha, o teu marido fez aquilo e aquilo, aquilo. Quando o casal conversa, nem a pessoa nem vai se, tipo, aí é, meu marido fez aquilo. Você ainda quer chegar no marido? Não, você conhece quem é a pessoa. Então você, quando ele chega, olha, fulano, ou a fulana me disse assim, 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 assim. Então, manas, nós esposas que queremos ser cada dia uma esposa melhor, alguém que quer construir um casamento abençoado, deve ter a maturidade de, em vez de estar sempre com discutir, não sei o que, não sei o que, ter a maturidade de dizer: Fulano, por favor, senta aqui. Fulano, está se passar isso, está se passar aquilo, aquilo, aquilo. Manas, devemos ter muito cuidado de separar as coisas. Se você vê nesse âmbito, vai fazer assim muita diferença na tua vida. Se você dizer assim: eu separo aquilo que o meu marido faz que me inquieta, que aquilo que ele é. O meu problema não é o meu marido. O seu problema, talvez, se você tiver a passar um problema com seu marido, não é ele em si como pessoa, não, mas são as vossas diferenças, não é? É aquilo que ele faz e te deixa triste. Então, o primeiro passo é separar as coisas. Vamos separar a água do vinho? Não, não é o meu marido. Ele é o meu marido, eu preciso lutar com ele, para ele. Se eu quero que o meu casamento seja um casamento abençoado, eu preciso lutar. Porque aquele casamento que nós vimos, que já tem aquela conexão, aquela cumplicidade, aquela amizade, aquela harmonia, mas não construiu-se de um dia para o outro. Não é porque não, duas pessoas perfeitas que se amam muito e casaram e nunca discutem, estão sempre bem. Não existe isso. Casal perfeito, manas, é aquele que tem problema e tem maturidade, seja lá de um ou do outro. Não espera, assim. Há casais que o marido é que tem sempre a iniciativa de chamar a esposa para conversar. Há casal que a mulher é que tem. Então, o mais inteligente no casal é aquele que vê o problema e diz: não posso deixar passar esse problema, vou chamar o meu marido para conversar. O mais inteligente é aquele que vê o problema e chama o outro para conversar. Nós não devemos, tipo, competir. Ah, ele não, eu, da vez passada, eu é que lhe chamei. Agora, mas eu que vou lhe chamar. Não, você não tem que competir com o teu marido. Vocês são dois em um. Você se deu conta, seja lá se das contas sempre ou não sempre. Não importa. Se você é o que dá conta sempre, então é você que deve chamar o teu parceiro ou a tua parceira para conversar. E lembrem-se sempre, manas, que o mais importante é resolver o problema do casal. Você não se importa com nada. Eu já costumo dizer, eu não me importo com nada. O mais importante para mim é que eu esteja bem com meu marido. Se eu é que começo a falar, se não sou eu que começo a falar, o mais importante é que eu estou bem com meu marido. O mais importante é que eu sei que o meu marido me ama. O mais importante é que eu sei que o meu marido me respeita e que nós os dois queremos fazer ou construir uma família feliz, uma família com um lar construído na rocha. É isso que eu quero. Se eu sei que ele quer como eu, então não importa se eu é que seja a primeira a chamar ele para conversar ou se ele é que seja o primeiro a me chamar para conversar. O mais importante é que o problema seja resolvido e nós estejamos os dois bem. Então é isso, manas. Hoje nós falamos de o aspecto tipo principal aqui é nós mulheres, principalmente, separamos a água do vinho. Separa, mano.
Separa assim. O não é o meu, o problema não é o meu marido. Não importa qual seja o problema, porque o problema são as atitudes dele, ou o comportamento dele, ou o que ele fala, não é? Então não é ele em si como pessoa. Porque você escolheu ele para ser o teu marido, você ama ele. Então é o que ele faz que você não gosta, não é ele. Depois de você separar as coisas, ali você vai saber sentar com o teu marido e conversar uma conversa idônea. Há casais que não têm conversa idônea, não conversam. Manas não conversam, é só discutir, é só brigar, é só lutar, é só não sei o quê. Não façam isso, manas. Primeiro é que atrai energias negativas para o vosso lar. Quando o casal é idôneo, atrai energia positiva. Quando o casal senta, conversa. Porque, tipo, o bem, por mais que seja pequeno, vai puxando mais bem, mais bem, mais bem. E o mal também, por mais que seja pequeno, vai puxando mais mal, mais mal, mais mal. É assim, é a lei da semeadura. Então, se vocês forem um casal idôneo, que conversam e sentam, você vai ver que aos poucos aquilo vai melhorando, porque vocês vão se entendendo mais e mais, e assim sucessivamente. E se vocês também têm aquele casal que não conversam, que só discutem, vão ver que cada vez o problema só tende a aumentar, só tende a aumentar. Então é isso, minhas manas. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Um beijo bem grande. Ah, se gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal. Me ajude a bater a meta de 1000 inscritos. Estamos quase. Se puder partilhar com seus familiares, seus amigos, eu ficarei muito grata. Não deixe de me ajudar com seu like e avaliar o vídeo. Se não gostou, também dá o dislike, já? Não tem problema. E é isso. Um beijo no vosso coração e até a próxima. Tchau.